Thank you.
muito bom ter vocês aqui conosco hoje, sabia? Vocês não sabem o quanto nós estamos felizes de estar aqui reunidos para louvar a Deus. Tantos rostos bonitos que eu estou vendo aqui. E nós nos reunimos principalmente para adorar o nome deste Deus maravilhoso. A esse Deus que nos ama e que nos amou primeiro. E essa canção que nós vamos cantar, ela diz que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, principados, potestades. Alguma dessas coisas vai te afastar do amor de Deus? Ainda está fraco. Alguma dessas coisas vai te afastar do amor de Deus? Esse é o nosso Deus e é por isso que nós declaramos o nosso amor por Ele. Te amo, Pai.
O nosso Deus é digno. O nosso Deus é digno, amém? Vamos adorar o Senhor com essa canção tão linda. Abre seu coração agora e faça essa declaração de amor a Jesus. Diga o quanto você o ama, o quanto Ele é digno da tua adoração nessa noite. É por Ele que nós estamos aqui, reunidos nesse lugar. Em nome dEle, que tem o nome acima de todo nome, Jesus. E só Ele é digno de toda honra, de toda glória, de todo louvor. Vencedor.
Ele não busca os seus interesses. Ele não arde em ciúmes. Assim o amor tudo suporta. Crê, espera. Esse é o amor. Vamos cantar essa canção agora. Assim é o amor. Aqui nessa noite. Quantos podem confiar no Senhor? Dá uma glória a Deus bem forte. Ele é teu amigo e vai contigo onde você for. Enfrentar, faz pensar
te entristecer pra sempre. Tudo que eu não quero fazer, eu faço, mas tenho tanto amor por ti. Tem misericórdia de mim. Abra o seu coração nessa noite, o Senhor quer tocar em ti. Ele quer te ajudar, Ele quer te curar, Ele quer te livrar de todo mal. Ele quer derramar o seu óleo sobre a sua cabeça nessa noite, Ele quer que você saia daqui transformado. Ele te ama demais, Ele marcou um encontro contigo. Abra o seu coração. Eu abro o meu coração, Senhor, vem tocar em mim. Quero sentir tua mão, quero me entregar.
Andar agora na direção de Deus, hein? Agora e sempre, todos os dias, porque Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai a não ser através de Jesus maravilhoso. Na na na.
suportei tão grande dor. Eu te comprei, você é meu. Volta pra mim agora. Mesmo que o passado venha te acusar, eu te quero como estás. Meu espírito te ajuda a colocar tua vida em meu altar. Essa próxima canção, eu queria dar uma palavra a respeito dela. Nós já temos falado de muitas coisas aqui nessa noite. Que lindo. E não tem nada mais difícil do que ter alguém que você ama, que está perdido, que está mal, que está precisando voltar para Jesus. Essa canção foi feita para uma pessoa muito especial. Foi feita para o meu cunhado, para o Marcelo Alves. Ele foi criado na igreja e durante muito tempo esteve fora dos caminhos do Senhor, até que o Espírito Santo tocou o coração dele. Quem sabe nessa noite tudo que você precisa é voltar para o Senhor, fazer uma aliança com Ele, reformar toda a tua história, toda a tua vida, toda a tua alma. Essa é a tua noite. Você não pode sair daqui como você entrou. Você não pode voltar para casa com os mesmos problemas, com o mesmo peso que você entrou aqui, porque Jesus te trouxe aqui para te libertar. Jesus te trouxe aqui para te trazer de volta para os braços dele. E ele não vai abrir mão da tua vida nessa noite. Ele quer transformar a tua história. E essa é a tua hora. Quem sabe você nunca ouviu falar de Jesus assim tão profundamente. E nessa noite você está assim: puxa, eu não sabia que Jesus era isso tudo. Ele te quer do jeito que você é. Mas nessa noite, você precisa levantar a tua mão e dizer: ai, Jesus, me aceita. Eu estou todo errado, todo esquisito, mas me aceita, porque eu te quero demais. E se você quer voltar, essa é a tua hora de voltar para o Senhor. Amém. Como vai você? Há quanto tempo eu não ouço a tua voz? Os teus sonhos, os teus planos. Lembra quando eu usava tua voz e tuas mãos, instrumentos pra minha glória. Mas por algum motivo você se pelo nome, tu és meu.
te quero. Volta, sara tuas feridas, rever a tua vida. Te amo, te quero. Deus é santo. Vamos adorar como os anjos, os querubins, dizendo que só Ele é santo. Toda a terra está cheia da sua glória. O nosso Deus está entre nós e Ele habita na adoração. O que nós estamos fazendo aqui nessa noite não é nada mais, nada menos do que adoração a Jesus Cristo. Adoração ao nosso Deus.
amor e ódio. Discórdia entre os amigos. A tristeza. A violência. Depressão. A mentira. Raiva. A inveja.